Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos à Universidade Norte do Paraná, polo presencial conectado, sente-se honrada e agradece a todos. Temos a satisfação em realizar a solenidade de colação de grau dos concluintes do segundo semestre de 2020. Pedimos desculpas pela experiência ruim no último dia 27 de março de 2021, quando, devido a problemas sistêmicos, não conseguimos transmitir através do YouTube e também da plataforma adotada. Entendendo a importância do momento para os formandos, amigos e familiares, é que disponibilizamos aqui o vídeo completo da colação de grau 2020.2. Assim, temos a satisfação de anunciar os concluintes do segundo semestre do período letivo de 2020 da Universidade Norte do Paraná, polo presencial conectado de Itapetinga e Itambé.
Iniciaremos com vídeo de abertura da pró-reitora. A UNOPAR agradece as congratulações recebidas de autoridades federais, estaduais, municipais e demais instituições. Nesse momento, saudamos todos os formandos dos cursos, acompanhados de seus nomes de turmas, patronos e paraninfos, em todos os polos de apoio presencial da Universidade, nas seguintes cidades e estados do Brasil: Acre, Alagoas, Amapá, Amazonas, Bahia, Ceará, Distrito Federal, Espírito Santo, Goiás, Maranhão, Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, Pará, Paraíba, Paraná, Pernambuco, Piauí, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, Rondônia, Roraima, Santa Catarina, São Paulo, Sergipe e Tocantins. Apresento a seguir os coordenadores dos cursos que formam hoje mais de 20 mil alunos nos polos de apoio presencial.
de acordo com as leis da República Federativa do Brasil e com os poderes a mim conferidos pelo Estatuto e Regimento Geral desta Universidade, declaro instalada a sessão solene do Conselho Universitário da UNOPAR, convocado para proceder à colação de grau dos formandos dos cursos ofertados na modalidade à distância desta Universidade. Convido a todos a se colocarem em pé para a execução do Hino Nacional Brasileiro. Agora, convidamos a formanda do curso de administração, Amarilis Damares de Oliveira Santos, para transmitir uma mensagem de fé a todos os formandos. Prezados formandos, somos seres únicos, com sonhos e projetos de vida singulares. Estamos em diferentes lugares, cada um com sua fé, vida, estudo e trabalho. Mas hoje, temos muito em comum. Carregamos no peito o mesmo sentimento de gratidão e felicidade. Aproveite este momento para relembrar tudo o que passamos durante essa jornada acadêmica e de onde tiramos força para superar os desafios que só nós enfrentamos e superamos. Neste momento, independente do que acreditamos, que nós possamos agradecer a esta força inexplicável que nos suportou durante todo o nosso processo de aprendizagem acadêmica e de vida. Peço um momento de silêncio para agradecermos cada um ao seu modo, o presente de concluirmos a graduação. Um abraço.
Convidamos a formanda Maiara Rodrigues de Souza Bonfim, do Curso Superior de Tecnologia em Serviços Jurídicos, Cartorários e Notariais, para proferir o juramento em nome de todos os formandos. Boa noite a todos. Solicito aos demais formandos que se coloquem em pé, elevando o braço direito em posição de juramento. Prometo aplicar os conhecimentos e a formação adquirida na universidade, fiel aos preceitos de sua ética, com firmeza e honestidade de propósito. Prometo dar de mim o melhor, a inteligência, a honra e a fé, para elevar a criatura humana, construir a grandeza do Brasil e buscar a união dos homens e dos povos, voltado para os ideais maiores de justiça e de paz, que se fazem de amor e retidão. Repitam comigo. Assim o prometo. Convidamos o formando Robério Souza da Cruz, do curso de Educação Física Licenciatura, para fazer uso da palavra na qualidade de orador dos formandos. Prezados senhores, membros, componentes da mesa, convidados, familiares e amigos, estamos reunidos nesse dia para celebrar um momento muito especial na vida de cada um de nós, formandos. Para chegarmos aqui, muitos obstáculos foram superados e todos podem considerar-se vencedores e merecedores dessa conquista. Em primeiro lugar, devemos agradecer àquele que nos deu o dom da vida, Deus. Obrigado também aos pais que se desdobraram para nos dar oportunidades educacionais, nos apoiando em todos os aspectos para alcançar nossos objetivos. Nossos familiares e amigos também foram de suma importância para a nossa formação. A eles recorremos em momentos difíceis e com eles comemoramos nossas vitórias. Agradecemos a todos os nossos professores e tutores por sua dedicação e determinação para nos transmitir conhecimento. Estamos finalizando uma etapa importante das nossas vidas, mas ela é apenas o primeiro degrau em direção até ao sonhado sucesso profissional. É importante manter em mente que nós somos o que queremos ser. Com esse pensamento e determinação, com certeza todos os outros degraus serão conquistados. Nesse período do curso, nossas vidas passaram por mudanças importantes e visíveis a todos. Muitas amizades foram feitas, novos conhecimentos foram adquiridos, conquistas pessoais foram alcançadas e aprendemos a conviver com novas responsabilidades. Tudo isso certamente nos tornou mais maduros e capazes. Sabemos que a vida é um processo contínuo de aprendizado. Que todos nós possamos honrar o nosso diploma e utilizar tudo o que aprendemos para traçar novas metas, vencer outros desafios e viver uma vida repleta de vitórias como a que celebramos hoje. Agora, parabéns a todos. Teremos um vídeo com a palavra da pró-reitora. Excelentíssimas autoridades, senhores diretores, coordenadores e professores, senhoras e senhores familiares, convidados, formandos. Minhas primeiras palavras nesse ato, que representa a gratificante sensação de missão cumprida, são de agradecimentos. Agradeço primeiramente aos formandos por terem acreditado no nosso modelo educacional voltado para o futuro, que envolve a formação de competências, de habilidades e de valores que perpassam toda a realidade social. Nesse contexto, caracterizado pela globalização, pelo dinamismo tecnológico, exigindo dos profissionais a capacidade de participar e a autonomia para buscar aprender constantemente. Agradeço aos familiares pelo papel no desenvolvimento da carreira desses jovens, pois sabemos que a eficácia dos projetos educacionais depende grandemente das condições que os contextos familiares proporcionam, sobretudo em termos de apoio afetivo e instrumental. Agradeço aos professores por terem colocado em prática um projeto institucional que visa uma educação comprometida com a formação do conhecimento, promovendo a formação de sujeitos críticos, autônomos e criativos. Agradeço a todos os educadores da UNOPAR
por terem acreditado na ousadia da busca e da integração, contribuindo para formar profissionais éticos e competentes. Enfim, agradeço a todos os presentes pelo prestígio que conferem a essa cerimônia. Caros formandos, marca-se hoje o início de um novo tempo, com novas possibilidades, novas propostas. E para que tenham êxito nessa instigante caminhada, saibam unir o campo da objetividade com o da subjetividade. Pois mais do que nunca, vivemos num momento em que intelecto e espírito, razão e emoção se integram, a fim de conciliar as potencialidades pessoais com as exigências das relações sociais. Lembre-se também de que a pós-modernidade que estamos vivendo nos direciona para uma cultura do novo, do progresso, da constatação, da mudança. No mosaico que a vida nos apresenta, temos hoje um novo espaço, no qual não há tantos muros delimitando determinadas áreas do saber, o que nos leva a um outro modo de pensar e de agir, desenvolvendo ações de forma mais integrada, aproximando os diversos campos do conhecimento. Por fim, ratifico os meus parabéns a todos vocês, dizendo que a formação de um profissional, seja qual for a área em que atue, configura-se sempre como um processo contínuo, que deve acompanhar toda a sua trajetória. Nesse sentido, fica desde já o convite para retornarem a essa instituição que tem orgulho de ter contribuído para a formação de jovens tão nobres, que com certeza serão profissionais cidadãos capazes de compreender e interpretar o seu meio, o seu tempo e agir sobre ele de maneira consciente. E dizer que a universidade está e estará sempre aberta para recebê-los, pois todos vocês fazem e farão sempre parte da família Unopar. Convido os membros e os formandos a se colocarem em pé. Na qualidade de pró-reitora de EAD da Universidade e no uso das atribuições a mim conferidas pelas leis do país e do Estado do Paraná, e de acordo com o Estatuto e o Regimento desta Universidade, confiro aos formandos o grau inerente aos cursos: Administração, Artes Visuais Licenciatura, Ciências Biológicas Licenciatura, Ciências Contábeis, Ciências Econômicas, Educação Física Licenciatura, Educação Física Bacharelado, Engenharia Civil, Engenharia da Computação, Engenharia Elétrica, Engenharia de Produção, Engenharia Mecânica, Enfermagem. Formação Pedagógica e suas habilitações, Geografia Licenciatura, História Licenciatura, Letras Habilitação Licenciatura em Língua Portuguesa e respectivas literaturas, Matemática Licenciatura, Nutrição, Pedagogia Licenciatura, Segunda Licenciatura e suas habilitações, Serviço Social, Sociologia Licenciatura, Superior de Tecnologia em Análise e Desenvolvimento de Sistemas, Superior de Tecnologia em Comércio Exterior, Superior de Tecnologia em Design de Interiores, Superior de Tecnologia em Embelezamento e Imagem Pessoal, Superior de Tecnologia em Empreendedorismo, Superior de Tecnologia em Estética e Cosmética, Superior de Tecnologia em Estética e Imagem Pessoal, Superior de Tecnologia em Gestão Ambiental, Superior de Tecnologia em Gestão Comercial, Superior de Tecnologia em Gestão da Produção Industrial, Superior de Tecnologia em Gestão de Recursos Humanos, Superior de Tecnologia em Gestão Financeira, Superior de Tecnologia em Gestão Hospitalar, Superior de Tecnologia em Gestão Pública, Superior de Tecnologia em Logística, Superior de Tecnologia em Marketing, Superior de Tecnologia em Marketing Digital, Superior de Tecnologia em Processos Gerenciais, Superior de Tecnologia em Segurança do Trabalho, Superior de Tecnologia em Segurança Pública, Superior de Tecnologia em Serviços Jurídicos, Cartorários e Notariais, Superior de Tecnologia em Turismo.
Declaro encerrada a sessão solene de colação de grau dos acadêmicos dos cursos de graduação ofertados na modalidade à distância pela UNOPAR. Desejo a todos muito sucesso, sejam felizes. Habilitados legalmente pelo diploma e servidos pelo patrimônio de conhecimentos que assimilaram, é aguardado, a partir dos senhores graduados, um compromisso de participação ativa, ética e capaz, com vistas ao desenvolvimento técnico-científico e à melhoria da qualidade de vida. Com base nesse pressuposto, é que a UNOPAR, Universidade Norte do Paraná, Polo Itapetinga e Itambé, tem a satisfação de apresentar à sociedade os mais novos profissionais. Desejamos a todos muito sucesso. Sejam felizes. Happiness.